seguinte, rapaziada. Vídeo novo se iniciando. Eu vou pedir pro Chapo MC treinar a Marinha. No primeiro treino, ele nem imagina. Vou pedir pra Marinha começar lá em cima dele. Vamos ver como é que ele vai se sair dessa, tá? Chapo MC é um moleque postura, né? É um moleque da hora, moleque firmeza. E a gente vai testar a fé dele agora. Vamos ver no que vai dar isso aí. Deixa eu chamar a Marinha ali. Deixa eu pedir pra ela subir lá pra lá na academia. Vou chamar ela ali. Pedir pro Chapo MC de treinar. Só que no meio do treino você dá um em cima dele pra ver, tá, testar a fé dele. Entendi. Tá forte, tá. Hein, pai? Sua missão, pai. Treinar a Maria hoje, tranquilo? Treinar superior, já que ela machucou o pé. Morou, pode crer. Morou? Tu já foi médico, agora personal, é isso? Exato. Só ajuda, né? É, vou ajudar ela hoje. É membro inferior? Superior, faz superior. Um bíceps com ela. Tranquilão. Morou. Bora. Vamos lá. Morou? Vamos aquecer primeiro, certo? É isso. Certo. Treinar de jeans, será que tem problema? É, tira a camisa, né? Eu tirar a camisa? Não. É, uai. Eu tirar a camisa? Uai, é membro superior, não é? Então, acho que a bermuda não tem nada a ver. Não sei, acho que não. Vamos lá, então vamos começar um treino como? Bora! Eu não sei nada, você que vai me ajudar. Você é superior, mano, eu vou começar... Esse peso aqui tá bom pra você? Tá mais pesado. Tá suave. Eu te ajudo, você começa, eu te ajudo, pode ok? Pode ser. Pode ser? Pois é, foi aí que o problema começou. Aquele sorriso. Aquela droga de sorriso. É, 3 repetições, 3 vezes. 3 séries de 10 repetições, vamos lá. Bora. 2, 3, 4, 5, 6, isso aí. Tá certo? 7, tá certo. 8, 9. 10, isso aí, mano. Ela tem um bíceps bom. É, né? Tá ligado? Você também. Agora eu vou. Você acha? Vamos lá, minha vez agora. Vou fazer o mesmo que ela, hein? 1, 2, 3, 4. E você já tá treinando faz tempo aqui na moção? Isso. Faz uns 2 meses que eu tô aí nessa pegada, tá ligado? Eu acho que eu. 8, 9, 10. Eu sou um pouco difícil de ganhar massa. Eu sou magrelo, tá ligado? Mas aí você tem que comer bastante, né? É, comer bastante. Mas eu tô bem até. Você acha? Com certeza. Eu acho que eu preciso melhorar mais, mas você tá falando. É, ué. Claro que sua vez, de novo. Ela tem um bíceps bom, ó. Bora, desce mais. Isso. Vamos. 7. Bora. 8. 9. 10. Isso aí, mano. Um ótimo professor você, né? Tá aprendendo. Tá aprendendo? Você tá sabendo bem até. É, né? Então, como eu tava falando, eu sou magro, tá ligado? E eu preciso me alimentar direito, eu acho. Igual você falou, né? Mas você tá fazendo dieta certinho? Não, mano. Tá meio desregulado minha dieta. Você trava o braço certinho. Eu não consigo travar esse braço certinho assim, não. Meu braço fica mexendo muito. Então vai. Eu vou te ajudar a travar esse braço aí. Então vai. Trava aqui, ó. Desce mais. Isso, agora sobe. Aí, bora. Não, desce mais. Aí, bora. Isso aí. Vamos. 6, 7, 8. Bora, desce mais. 9, 10. Isso aí. Aí, essa já foi. E agora? Agora, vamos fazer com barra agora, ok? Deixa eu pegar uma barra aqui. Comprometedor, hein? Comprometedor por quê? Aqui, vamos fazer você aqui, tem... ó. Vem cá. Tem namorada? Eu? Não, sou solteiro. E você, é solteira? Eu sou solteira também. Vai dar merda, vai dar merda. Ó, vou te passar um treino da hora. Por que você disse que é comprometedor? Eu e você. Ah, entendi. Esse aqui é muito bom, é pra bíceps também. Eu sempre faço ele, mano. Deu? Vou te passar. Quer aprender? Aham. Eu vou passar e depois você faz, ok? Demorou. Eu não vou pôr muito peso, não. Gente, eu tô treinando de chinelo. Que eu machuquei meu pé, viu? E eu tô de calça jeans, de bermuda jeans, porque é membro
superior, ok? Ok. Vamos lá, vou deixar com 20 kg aqui. Esse exercício aqui é bom. Eu sempre faço ele. Eu faço assim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, tá desse lado. Aí você diminui. Você vai ter que tomar outro banho, né? É, né? Porque tá todo suado, ó. Se quiser lá, me dá um banho. Né? Me dá no banho. Vamos lá, ó. É, a gente pode estar vendo isso daí. Ó, presta atenção, hein, que eu tô fazendo aqui pra depois você fazer. Tá contando? Já. 10. É, aí eu vou lá, abaixo mais um peso. Mais 10. Vai, sua vez agora. Aprendeu? Faz 10, depois, diminui a carga. É, diminui a carga, mais 10 e vambora, baixa. Mais 10. É, vai lá. Nossa, mas tá pesado? Tá pesado. Isso. Tá certo? Tá certo, vai a postura. Isso. Tá pesado? Mais tá ou bom? Menos. Então vai, faz certo, mano. Faz certo, levanta. Vai. Isso. Aí, bora. 3. Faz 8, 8. 4. Vamos. 5. Mais uma última. 6. A última. 7. Vai, vai. 8. Ai, tá bom, chefe. Eita porra. Agora diminui a carga, né? Exatamente. Não, ó. Me dê, babai. Então vou colocar 5 mesmo. Então vai. 1. 2. 3. Bora. Bora. 4, 5, 6, 7, 8, bora, mais um, 9, a última, 10, isso aí, mano, ela tá de parabéns, deixa eu ver o músculo, será faz que assim. Será que acabou com a minha vida? Faz não assim. Não tem músculo, não tem. Tem sim. Eu parei, eu saí, ó, quando eu fui pra sair da mozão, né, da outra vez, que eu fui pra casa, eu parei de treinar. Aí eu fiquei meio relaxada, sabe? Mas quando eu tava na mansão até que tava bem. Uhum. Tava então, bem. Então, agora eu tô aqui. Voltar, entendeu? Agora eu tô aqui, eu quero que você pegue esse ritmo aí, entendeu? Quero ver tem. Você treinando, porque o seu shape tem que evoluir mais. Você sabe, você tá de parabéns. Com certeza. Ela tem um shape espetacular, rapaziada. Só que tem que manter o treino, tá ligado? É igual eu falo pra mim, mano. Primeiro eu me cobro. Sim. Tá ligado? Eu quero ver eu primeiro bem pra depois ver o próximo bem. E ela tem que treinar mais, ela já tá de parabéns, ela tem um shape espetacular, mais, né? Mas tem que treinar. Bora? Então, agora eu vou treinar mais. Você isso vai... aí, eu quero ver só. Agora é você? É minha vez, né? Então vai. Quer me ajudar, não? Você vem aqui. Posso? Quer que eu te ajude? Te ajudo. Três. Sete. Oito. 9, 10. O menino não quer nem descansar. Que suado que ele tá, meu Deus do céu. Vai ter que tomar outro banho. Bora. Hora de treino não é hora de brincadeira, hein, rapaziada. É hora de treinar. Não pode ter, não pode brincar não, gente. É. Você tá até com tanquinho, né? Ó, tá de parabéns. Vai, sua vez. Agora é a vez que eu morro. Ah, vou colocar dele. Vamos que isso tá leve, Maria. Bora. Não tá não. Desce esse braço todo aí. É pra descer mais o braço. Isso. Bora. 6, 7, 8, vamos. 9, 10. Isso aí. Você vai acabar com a minha raça. Desce mais. Mas tá homem. Desce mais. Vamos que eu quero te deixar cansado. Mais! Bora, sobe esse braço. 6, 7, vamos. 8, vou dar mole não, hein? 9, a última. 10. Ai, aí. Meu Deus! Isso aí, ela tá de parabéns, mano.
É nóis. É nóis. Entendeu? Já foi. Isso aí, ela tá treinando direitinho, rapaziada. Ai, agora chega, né? Pelo amor de Deus. Finalizamos o treino. Olha aí, você já tá todo suado já, ó. É, suamos, rapaziada. Acabamos de finalizar o treino aqui já na mansão. Acabou a minha raça. Eu tô acostumado a treinar sozinho. Hoje eu tô com uma companhia sem palavras, ok? E marcha, mas rapaziada. Eu quero ver quando que você vai me dar a nota 10. Até agora ele não me deu a nota 10, entendeu? Ele dá 8, dá 9, entendeu? 10 ele não dá. É igual eu falo pra ela, rapaziada. Pra chegar no 10 tem que ralar, certo? Um dia vai chegar o dia. Tá bom, então vamos aguardar. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos. É isso, então. Galera, beijo. Até o próximo vídeo. É isso aí, rapaziada. Tchau. Forte abraço.